Sistema Geral de Obras Públicas. Este vídeo demonstrará como incluir dados de um contrato no Sistema Geral de Obras. Faça o login no sistema. Um contrato sempre estará vinculado a um empreendimento e a uma licitação. Acesse o menu superior Contrato. Depois, Incluir. Selecione um empreendimento da lista ou insira uma palavra para buscar. Clique no botão Selecione do empreendimento correspondente para que seja aberta a página para inserção dos dados. São reproduzidas algumas informações do empreendimento e da licitação, apenas a título de conferência, para que você tenha certeza de que está vinculando o contrato ao empreendimento e à licitação correta. As informações solicitadas são o número do contrato, o valor do contrato, a empresa contratada, CNPJ da empresa contratada, número de obras do Sistema Integrado de Administração Financeira, SIAF, regime de execução, prazo de execução em dias, data de assinatura do contrato, data da ordem de início. Dependendo do estágio do contrato, não será necessário preencher a ordem de início. Vigência contratual. Responsável pela fiscalização, CREA e CAL. Depois clique no botão Incluir. Surgirá a mensagem Inclusão realizada com sucesso. Para preencher posteriormente a ordem de início, acesse o menu superior Contrato, Função Alterar, selecione o empreendimento, Data da ordem de início e clique no botão Alterar. Após o cadastro das primeiras informações sobre o contrato, ainda é necessário outra etapa, que é o detalhamento do escopo do contrato. A partir da opção Contrato, no menu superior, acesse Escopo e depois clique em Incluir. Essa função foi criada pelo fato de ser prática comum o contrato conjunto de vários serviços. Por exemplo, um único contrato para projetos de diferentes obras ou um único contrato para execução de várias obras. Importará conhecer no detalhe o conteúdo do escopo do contrato, porque às vezes não será possível conhecê-lo pela descrição do objeto contratado. Caso não existam alterações entre o que foi inserido como escopo da licitação e o escopo do contrato, poderá ser utilizado o botão Copiar escopo da licitação. Caso não seja conveniente aproveitar o que já foi inserido, você pode inserir novamente, indicando o município, as coordenadas geográficas e uma descrição. Por fim, há uma função para alterar a situação e registrar anotações sobre o contrato. Acesse Contrato no menu superior e, em seguida, Situação, Incluir. Selecione o empreendimento e clique em Pesquisar. Depois, Selecionar. Para inserir uma anotação, escolha uma situação da lista e registre uma anotação. Você pode inserir quantas anotações forem necessárias. Após o cadastro da situação do contrato, ainda é necessário a inserção dos dados referentes à execução financeira, que é o detalhamento da previsão e realização financeira. Primeiramente, deve ser cadastrada a previsão financeira, de acordo com o cronograma de execução financeira do contrato, detalhado mês a mês. A partir da função Contrato, acesse Execução Financeira, Previsão Financeira e Incluir. Uma previsão financeira sempre estará vinculada ao empreendimento e a um contrato. Por isso, quando você acessa a função, aparece uma tela para que seja selecionado o empreendimento ou o contrato requerido. Selecione o empreendimento para inserção dos dados. As informações solicitadas são data prevista, valor previsto medição, valor previsto de reajuste, fonte prevista, descrição da fonte. No preenchimento fonte prevista e descrição da fonte, poderão ocorrer mais de uma fonte na mesma previsão de medição. A informação faltante é valor previsto de reajuste. À medida que o contrato for executado, as medições e os pagamentos da execução financeira devem ser inseridos. Primeiramente, deve ser cadastrado a medição da obra. A partir da função
Contrato. Acesse Execução Financeira. Realização. Medições. Incluir. Uma medição sempre estará vinculada a um empreendimento e a um contrato. Por isso, quando você acessa a função, aparece uma tela para que seja selecionado o empreendimento ou o contrato requerido. Selecione da lista. Clique no botão Selecione do empreendimento correspondente para que seja aberta a página para a inserção dos dados. As informações solicitadas são: data de medição, valor medido e valor do reajuste. Dependendo do estágio da obra, haverá medições de anos passados. Para tanto, pode optar-se por incluir uma só medição, com mês e ano atual, referente à somatória das medições anteriores. Por fim, o cadastramento dos pagamentos já realizados são concretizados a partir da função Contrato, Execução Financeira, Realização, Pagamentos e Incluir. Um pagamento sempre estará vinculado a um empreendimento e a um contrato. Por isso, quando você acessa a função, aparece uma tela para que seja selecionado o empreendimento ou contrato requerido. Selecione da lista. As informações solicitadas são: data do pagamento, valor pago, ação orçamentária e fonte. No preenchimento poderá acontecer a situação de vários pagamentos referentes a uma medição, porém em fontes diferentes. Então serão necessários inserir os valores pagos de acordo com cada fonte no mesmo mês. Um contrato que haja termos aditivos, deve-se cadastrá-los com o objetivo de atualização do contrato vigente. O cadastro é feito a partir da função Contrato, Termos Aditivos e Incluir. Os termos aditivos sempre estarão vinculados a um empreendimento e a um contrato. Por isso, quando você acessa a função, aparece uma tela para que seja selecionado o empreendimento ou contrato requerido. Selecione da lista. As informações solicitadas são: número do TA, sequência TA, tipo TA. Neste campo, é necessário colocar a definição do termo aditivo. Um exemplo é aditivo de valor contratual. Vigência. Só será preenchido caso o tipo TA contenha o termo de vigência contratual. Descrição. É necessário que descreva sucintamente o objeto do TA. Valor. Só será preenchido caso o tipo TA contenha o termo aditivo de valor contratual. Você pode adicionar quantos termos aditivos necessários. Sistema Geral de Obras Públicas. Secretaria de Estado de Transportes e Obras Públicas. Governo de Minas Gerais.